Olá amigos da Moto Aventura, eu sou o Benhur Oliveira e bem-vindos a mais um vídeo da Expedição Moto Tour. Eu vou trazer para vocês uma dinâmica um pouco diferente do que vocês estão acostumados. Tentarei postar semanalmente vídeos batendo um papo com vocês sobre viagens de longa distância, sobre o que levar, o que não levar, documentos necessários e o que mais vocês quiserem saber. Minha próxima expedição com vocês será para Ushuaia. E nos próximos vídeos, tentarei trazer um pouco dos preparativos para essa viagem que vai durar cerca de 30 dias. No vídeo de hoje, separei algumas perguntas que achei interessante e vou responder para vocês. Inclusive, se tiverem alguma dúvida e quiserem fazer alguma pergunta, deixem aqui nos comentários. Procuro sempre responder a todos. De Pedro Alcate. Tu participa de algum motoclube? Pedro, não participo de nenhum motoclube. Digamos que eu seja um mototurista desgarrado. Mas isso não impede de futuramente eu participar de algum. Ao futuro só Deus pertence, não é mesmo? Paulino Mega, eu vi vocês dizerem que mantém uma média entre 140 a 100 km por hora. E qual o consumo, a autonomia que a moto de vocês faz? Então, Paulinho, nessa tocada ela faz em torno entre 15 a 16 km por litro. Dá uma autonomia de média entre 300 a 320 km por hora. Eu já cheguei a fazer 330 até a pane seca. Por isso que é bom você sempre em viagens longas assim, você levar o reservatório de combustível para esse tipo de emergência. Joel Teixeira. E aí, Benhur? A motoca ainda está com a peça feita na Argentina? Sim, ainda ela está. Para quem não viu, confira lá no episódio 6. Eu tive um problema com a moto e ela ficou sem embreagem. Eu estava saindo de Mendoza indo para Buenos Aires. Praticamente no começo já do percurso eu já fiquei sem embreagem, eu tive que viajar 1000 km aí sem a embreagem, só trocando a marcha no tempo. No dia seguinte, já em Buenos Aires, eu levei para uma oficina e eles não tinham a peça, só chegariam próxima semana. E como que não tinha tempo, o mecânico se propôs a fazer a peça. E acabou fazendo em apenas algumas horas e ainda a moto ainda está com essa peça. Por enquanto está funcionando bem ainda, não deu nenhum problema, mas eu pretendo no final do ano, antes da expedição Ushuaia, eu fazer a troca desse equipamento, dessa peça, para evitar futuros transtornos, né? De Rafael Rossi. Cara, essas motos rodam quantos quilômetros com a troca de óleo? Então, Rafael, o manual diz 10 mil e a orientação que meu mecânico também passou. Algumas pessoas optam para fazer a troca a cada 5 mil, mas o importante se você optar por 10 mil ou 5 mil é sempre verificar o nível do óleo para ver se não há necessidade de completar ou até mesmo fazer a troca com antecedência. De Elimar Caldas. Em primeiro lugar, parabéns pela atitude e coragem de tirar esse sonho do papel. Em segundo, quero perguntar, só duas pessoas não seria muito arriscado? Quero muito fazer essa viagem. Então, Elimar, arriscado seria você fazer essa viagem sozinho. Mas eu tenho amigos que fizeram e deu tudo certo na viagem. Acho que vai muito do seu planejamento e ir bem preparado, que eu acho que é o importante. De duas, três pessoas, para mim é o ideal, que com o menor número você cria uma harmonia melhor entre os companheiros. Eu conheço casos de irem cinco pessoas e no meio do caminho tiveram desentendimento e acabaram se dividindo no caminho. Mas isso também depende muito, é muito relativo. Acho que depende muito com quem que você vai. Fomos em dois e superamos todos os obstáculos e adversidade do caminho. E olhe que não foram poucas. Mas, como eu disse,
O importante é você ir preparado, se programar e, o melhor, aproveitar o passeio, aproveitar a expedição, aproveitar o caminho. E se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, compartilhe com seus amigos e não esqueça de se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as novidades. Aquele abraço, galera. Até a próxima. Tchau.